Primeiro, o Lycan subindo já. Olha o Lycan subindo. Vou chamar o carro aqui. Ah, não, o carro lá embaixo, do carro lá embaixo. Ah, minha voz tá. Tá Agora tá aí, minha sumindo. voz. Tá aí, Agora tá bravo. tô importante agora. Agora tá bravo. Agora é segura, viu? Abri aqui no. Vou deixar aqui no celular aqui mesmo. Tá rolando o caos ali. Então bora lá, né? Pode ser vir pra cá, eu vou. Eu ia pegar um carro aqui mesmo. Tem um carro lá embaixo já. Pegar uma bombinha enquanto você tá vindo pra cá. Vai vir pra cá? Vou. Quando você vem Tem aqui. muita gente aí, não? Tem? Tem eu e o. E os NPC. NPC? Então tá bom. Ou seja, tá eu e. Tô eu e o mundo aqui, né? Vamos Porque ver. Agora NPC pra pra atrapalhar, caralho. hein? Gosta de atrapalhar mesmo? Ah, só sabe fazer isso, né? Só sabe atrapalhar. Cara, engraçado que o primo do cara sabe fazer a parte de bagulho ali e ele não sabe fazer, não pode ensinar pro cara fazer os bagulho. Tá da hora até o negócio que ele fez aí dessa vez da nave dele, ficou maneiro. Não, não vi não. Minha espira tá fraca, brincadeira. A minha também tava trocando. Troquei ainda agora. Vai, pega outro, pega ele. Ah, sacanagem, velho. Porra, velho. Vou derrubar vocês primeiro, fi. A gente já tá aqui já. Vou pegar esses helicópteros malditos aqui, velho. Logo de cara, três helicópteros. Brincadeira, mano. Se eu tivesse junto, seria um carro. Ah, com certeza, não. Isso é certeza. Se tivesse aqui, fi. Ele Você é sozinho não, sozinho. mas é três Complicar a vida helicópteros. dele, vai. Helicóptero, ele gosta de correr atrás da gente. Vamos lá. Quem tá fazendo as outras? Fazendo nenhuma só, ponto. Alessandro tá fazendo na Twitch. Eu também tô fazendo, ele tá fazendo no YouTube, tá Fazendo as fazendo na duas. Twitch. Aqui é simultâneo. Ah, é, você é nas duas, cara. Tô moscando aqui. Eu que sou só em uma. Ah, você não tá na Twitch também não? Dá? Ah, você não tá na Twitch também não? Eu só tô na Twitch, só. Ah, você não tá no YouTube não? Não. Não abri, não. Mas eu não dou conta, não. Ah, Batirson, salve, meu querido. E aí, Batirson? Tá de boa, parceiro? Pô, faz tempo já, hein? Você tá suave? Obrigado pela presença, irmão. Ah, mira em um e depois mira no outro. Aí vocês me quebrem. Olha lá. Aí me quebra, mano. Aí me quebra.
Tava trabalhando muito. Agora tô tipo. Ah, entendeu? Suave, mano. Vai ter que dar um trampo mesmo, né, mano? Tem que dar um trampo, mano. Que bom que tá trampando, né, velho? Isso é importante, mano. Bom, eu consegui zerar o esquema do God of War lá. Só falta algumas boquilhas agora. A da Neva lá, acho que mais uma lá e a rainha, aí já era. Aí finaliza tudo. Aí finaliza tudo. Pronto, aqui já era. Posso pegar essas caixas aqui? Pô, na boa, vou chamar um helicóptero, não vou dar essa viagem perdida. Dessa viagem toda aqui, isso é louco. Tem um Buzard ali. Buzard Ah, eu vou não. chamar aqui agora. A Vou moto. até chamar o Buzard mesmo. Ah, rápido até. Deixa eu ver aqui. Não, aqui. Veículo de chefe. Chamar Buzard. Vem, Buzard. Zard. Voltei. Tinha descarregado a pilha aqui, mano. Descarregou o controle. Como tá as coisas de boa, Batista? Tá de boa, graças a Deus, mano. E você, tudo na paz aí? Essa pilha aqui é complicada, né? Alexandre falou que vai descarregar se você não trocar, filho. Já era. Já era, vai embora mesmo. Eu avisei ele que se trocar. Só fica aí dentro o game. É presente aí. Oh, na live. Valeu, conheceu também. Agora que eu vim aqui. Tô aqui no ataque de gangue enquanto isso. Ah, beleza. Seu áudio, nem sei se o áudio tá saindo aqui, mano. Tá saindo aqui seu áudio, tá? Quem incluiu seu áudio, hein? É, ficou automático, eu acho. De hoje cedo não incluí, já ficou. Já saiu. Não sei se aí tem que incluir. Não, aqui na Twitch, aqui tem que incluir. Olha aí depois no grupo aí se incluiu. Ah, tudo tranquilo também. Aí sim, Batista. Inclui. Aí sim, meu parceiro. É que tá, eu tô fazendo live aqui, Batista, com um camarada meu. Ele tá fazendo live aqui na Twitch também. E no YouTube, tá ligado? Simultâneo, mano. Aí tamo aqui fazendo junto aqui. Aí eu tô assistindo a dele pro celular aqui. E vendo a live de um parceiro, do outro parceiro no YouTube aqui pro computador. E vendo o meu chat aqui pelo computador também. Eu fui olho nos três, tem que olhar, olha no meu, olha no dele e olha no meu camarada ali. Aí sim. Tinha que ter três olhos, pô. Ficar com um olho em cada. É meio confuso, Batista. É meio confuso, mano. Mas é da hora, pô. A gente acaba acostumando. Eu faço simultânea nas duas aqui também é assim. Meio confuso, mas a gente acostuma. Tem que começar a fazer simultânea nas duas porque eu tô perdendo as horas aqui, mano. O pessoal tá se afastando aqui da Twitch por causa disso. Tô mais na vermelha do que aqui, mano.
Eu vou começar a fazer mais simultâneo agora. Te dá moral. É, pô. Tô muito lá na vermelha, lá esquecendo daqui. Eu acabo perdendo a filiação aqui também. Pô, e ferrou. Ah, e a imagem do seu tá da hora, Alessandro. Tá ruim não, a imagem tá boa. Tá boa. 720, né? Tá quase subindo de nível, hein? É, o ruim que vai mais banda, né, mano? Pra travar é mais fácil. Mais fácil. Demora até cá, né? Dependendo da internet. É, se der oscilada na internet, fica tendo aquelas travadas, tem aqueles lag. Uhum. O ideal é 720. E às vezes nem todo mundo assiste em 1080 também, né, mano? Tem isso também. Isso. A internet do pessoal não é... É, não é tão boa se porra, dá pra ficar dando aqueles delayzinho, né, mano? É que nem as gameplay que eu gravo lá, quando eu vou subir elas, eu subo em 720, mano. Eu subo em 1080, não. Uhum. Tudo 720, você é louco, vou colocar 1080, nada. Uma que fica mal pesado, né? Uhum. E o outro que, ah não, aí o pessoal não, nem todo mundo vai assistir também. Eu deixo 720, tá bom. Ah, deixa eu pegar aqui, deixa eu mandar pro Colina aqui, né, mano? Pegar o link do seu carro e mandar pra ele, peraí. Você compartilhou a live aqui nos grupos ou não? Não, não botei não. Vou compartilhar aqui. Eu te mando, eu vou mandar você também. Eu vou compartilhar aqui. Você tá nesse grupo aqui, sou fã de GTA? Uhum. Então eu vou mandar aqui. Mandei aqui, ó, nos grupos aqui. Os caras me colocam nos grupos. Eu não compartilho meus bagulho aqui nos grupos dos caras, acredita? Toda vez que eu faço live eu nunca compartilho. Não mando mesmo não. Eu vou mandar em todo mundo aqui, ó. Mandei no do Copa, eu vou mandar pro Hugo, pro Bionic, vou mandar pra todo mundo aqui, ó. Bionic tá nesse grupo da gente não, não, né? Quem? Bionic. E aí, Cris, valeu pela presença. Acho que não. Valeu pela moral aí, Cris. Ah, o Cris chegou aí já? Já. Salve, Cris! Chegou como? Cris, me dá um real. É, né? Com essa vez, Cris. É, agora é só vez de pedir. Pede pra ele agora. Ah, o Rafinha também. Salve, Rafinha. Se não for, já se inscreve junto. Se não for inscrito aí, viu? É isso aí. Ah, eu inscrevi o canal dele. Ah, se inscreve, eu tô buscando. Olha lá, o Cris Gatinha. Olha o Léo aí, salve Léo. É isso aí, Alessandro fazendo live, mano. É. Pensando o quê? Se não for inscrito, já se inscreve aí, filho. Se inscreve aí que agora a gente tá assim. Que o Sandro vai fazer live todo final de semana com nós aí. Hoje é início de semana, né? Não. É. Segunda-feira, quando hoje. Quando der na semana, é na semana. Quando não, é um final de semana, galera. Não, mas apesar que à noite, quando você estiver de boa pra jogar, mano, você pode abrir uma live, mano. É, né? Não é fácil. Vai jogar, né? Que você vai aproveitar, jogar, vai jogar. Salve, Léo, aí beleza, vamos fazer as corridas aí, Léo. Entra aí. As corridas sua doida lá. Caraca, me ignoraram aí, beleza, beleza. Depois, se forem caçados, eu não sei. Que nada, pô.
Jamais, Léo. Jamais a gente vai te ignorar, pô. Eu tô em aula. Moro, mas ele tá rodando aí. Rodando aí, Léo. Fortalece. Tá saindo assunto, não tá bom. Se puder compartilhar aí, galera, compartilha aí. Vamos ajudar o nosso tio Sandra a subir esse canal aí. Tá entregando ainda o bagulho dele? Entregando? Tô, tem que buscar mais um ainda, mano. É que eu parei aqui pra compartilhar aqui. Esqueci. Aqui é rapidinho, outro tá pertinho. Vai dar tempo de boa. Vai pintar o quê? O carro? Não. Hein, Cris? Vai pintar o carro. Eita, aqueles pintando o carro, meu Deus do céu. Ó, Entra amanhã no quiser fazer Xbox a aí, live, pô. te Vem pra encontro, cá. né? Fazer Amanhã aqui, ela cara. vai ser dia até vai ser encontro, né? Deve ser. Eu tinha que fazer corrida, pô. Queria ver ele fazer aquela corrida É, lá. mas o Cris, toda live de encontro de carro, mano, tem que ter corrida no Corrida. final, hein, mano. É. Deixa ele. Tem que ter. Todo encontro que tem, você pode acompanhar os encontros aí que é assim. Os caras no final fazem uma corrida. Tem uma facinha, Cris, não vou colocar aquela zoada não. Vou colocar uma daorinha pra fazer. Só no chão, não vai precisar subir parede, não. É, não, é normal. Corrida normal, né? Tem que Só subir no chão. prédio, subir parede, andar dentro de tubo, não. Vai ter uma aqui que ele vai inventar aqui que eu vou querer que você fazia com a gente aqui. Ah, aquela lá eu vou fazer. Você vai ter que entrar no ônibus pra fazer com a gente, viu? Ô, Cris. A corrida, fui. Ele tá brincando, pode Tem uma ficar dor aí, na pô. unha. Ih, fica aí, pé de rato. A gente faz o mata-mata, a gente faz o mata-mata pra você correr, a gente faz o mata-mata. Pronto. Sei que você gosta de matar os outros mesmo. Ah, o outro tá bem aqui já, ó. Ainda bem que eu deixei pra pegar esse aqui por último. Cadê? Já tá perto. Já. Ui, ui, quase. Ela só encostou, já tá fumaçando É já. cheio do dólar. Peguei. Lá vamos nós. Tem, morre, morre sim, Cris. A gente vai fazer o morre, morre. Morre, morre. Pensando que a gente vai fazer o morre, morre, meu parceiro. Morre, morre comigo também, Cris. Mas aquele lá do Search contra o RPG, né? Lembra? Nossa, Cris, lá é da hora. Eu tenho daquele lá. Tanto no PS4, aqui no Xbox também tem, mano. Ai, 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 ai. Ah, eu acho que eu tenho uma corrida aqui que você não fez ainda, hein, Alessandra? Hein? Vamos fazer. É, tem aqui que você não fez ainda, hein? Vamos fazer. Vai salvar um Fazer pouquinho. sim. Fazer que ele rir um bocadinho, hein? Pelo menos pra ele ficar na live. Aí, tá quase cheio aqui também o médio aqui, hein? Tá valendo quanto aqui já? É, pode Valor, fazer ah, essa corrida aí. quase 1 milhão e pouco.
Deixa eu ver aqui a do carro está rodando aqui. Tá rodando aqui. Não, ele saiu, mano. É, o cara encerrou. Ah, ele tá de brincadeira Boa comigo. noite, G. Oliveira. Ó, G, boa Como você noite, G. tá? Seja bem-vinda, G. Obrigado pela presença. Não, já teve um invejoso pra deixar dislike, não. Brincadeira. Não, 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 não. Aí tá igual, tá igual. Não. Não, não, não. Não tô vendo isso, Aí não. eu tenho fã também, mano. É só você não. Quem disse que... Eu também tenho fã. Caraca, velho, não acredito nisso, mano. Tudo bem, G, com Eu não tô você? acreditando nisso. Boa noite, G. Seja bem-vinda. Não acredito nisso, eu não tô acreditando, mano. É, mano. Que isso? Como Tamo pode, junto. mano? Tamo junto e misturado. Tamo Que isso, mano? É alguém que me odeia também, que veio e fala assim: ah, você é amigo dele? Então peraí, então toma aí Tamo também. junto. Cara, até nisso, mano. Pessoal invejoso da pela, mano. Quero que Como você esteja aqui pode, mano? sempre, aqui fazendo comigo aqui. Pra ganhar esse dislikezinho aí. Né? Venha sempre, venha sempre. É isso aí, G. Tamo junto, nega. Obrigado aí pelo apoio aí. Quer Obrigado fazer a aí corrida pela agora, presença aí. Bora? Alessandro? Bora. Então, bora. Taca aí. Deixa eu ver se é. Eu acho que é nessa conta aqui. Vamos ver. Obrigado pela sua presença aqui. Deus te abençoe, gente. Serviços. Recentemente. Deixa eu ver se foi nessa aqui. Será dos favoritos? Deixa eu ver se eu acho aqui. Assalto com alvos, não. Corridas acrobáticas, deixa eu ver. Eu não sei se você fez essa aqui. Caraca, agora eu não lembro, hein, mano. Depende, né? Salve, salve. Boa noite, irmão. Vamos botar essa aqui. Eu não sei se você fez essa aqui, ó. Vou colocar, vamos ver. Vamos ver se... Tomando café. Aí sim, gente. Só um cafezinho. Café é bom, hein? Só tomo de manhã, acredita? Só consigo tomar café de manhã. Ah, dependendo, toma de manhã, de tarde, à noite. Não consigo, mano. Biscoitinho, ó. Creme crack. Opa, aí sim, aquele crack com manteiguinha. Aí já falou minha língua, hein? Goiabada. Como funciona esse negócio da. Esse negócio do Twitch? Como assim o Code? É o Code? É o Code Então. do GTA ou é outro Code agora? Agora eu tô perdido. Mandou mensagem direto? É, tá aqui na Twitch aqui. Code Boy, eu acho que é ele, né? Ele mesmo, é. Code Boy É o Game, Code não é esse? GTA? É, Code Boy, é ele mesmo. Code Boy Game. Isso. É A ele foto mesmo. dele na Olha o minha frente. frutifre aí, olha o frutifre aí. Não, não tá mostrando foto, só mostra o nome. Deixa eu chamar aqui meus amigos. Como assim, Code? Como assim? Funciona como? Me explica aí. Sabe, frutífero? Mito Meu frutífero. parceiro, tamo junto. É pão Jogo caseiro combinado com aí? aipim é bom, G. Pão caseiro com aipim é top. Chegou, acertar aqui. Pão caseiro com aipim é top demais. Bem-vindo aí, Meu Frutífero Live aí. oficial gamer, vou deixar um Lux aqui e outro do Alessandro. Beleza, valeu oficial, tamo junto, mano. Valeu, maloca, é nóis. Ele tá fazendo simultâneo, tá aqui e tá lá na vermelha lá.
Ó, misérias aí. Salve, salve, misérias. Beleza, meu parceiro? Salve, miséria. Ainda bem que eu Obrigado pela comparecer aí presença aí. na live do nosso parceiro Tamo Alessandro aí. junto. Tá começando aí, misérias. Se puder dar uma força aí, a gente agradece. FF no Face ou Frutífero? O negócio é o quê? Eu nem sei o que é. Free Fire. Free Fire não, não. Free Fire não. Estava em live. Ah, você tava fazendo lá, Frutífero, Ele tava. no Face? É, ele tava fazendo lá. Vamos ver se o pessoal vai entrar. Não sei se vai entrar ninguém. Faz nós dois, mano. Vamos aí então, bora. E você correr. É bom que a gente aprende a fazer ela. É. Não consigo, não? Vamos ver se vai. Só tem Beleza, carro, Alessandro. Qual mais ou a sua menos. Twitch? Ó, sua Twitch tá como lá, Alessandro? O nome? Alessandro Alessandro. 8908. Vou colocar aqui. É minúsculo, Alessandro. Tá, Alessandro. é. Tudo 8908, junto? tudo junto, isso. 8908. Tomara, hein, Aí, Frutífero. esse daí, ó, Code. Tá Deus aí, te ó. ouça, hein? Ah, vai sim, fazendo live direto aí. Você vai ver se não vai, não. Vai rapidão. Ó, tem uns carrinhos aqui que eu nem sabia Aqui que eu mais ou tinha, velho. menos, né? Vai ser aqui mesmo, só pra ver. Vambora. Vou passar mal. Bora passar raiva. Deixa eu ir embora, que eles eram pra ver aí. Pois é, mano. Isso só vai embora na área errada, mano. É. Agora era da raiva aqui, hein, galera. Eu botei um carro bem bom, gente. Engraçado. É, eu também botei os entornos, veio esse aqui. Agora vamos aqui mesmo E fazer o aquele quê? meu verdinho. Mas galera, que eu já vou olhar o chat aí. Desde já, obrigado pela presença e apoio de todos. Tamo juntos. Você fez isso aqui? Eu não lembro se você fez essa. Não, não, acho que não. Rapaz, peguei. Eu também. Não, não, fiz não, fiz não. Eu não Peguei lembro do também dessa fogo. aqui. Eu não lembro se eu fiz também não, viu? Esse aqui vai ser danado, hein, o frutífero. Esse aqui vai ser brabo, hein? Eita, eita, eita. Eita, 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 eita. Pô, valeu, maloca. Colocar aí, brigadão, irmão. Vou colocar o link do nosso parceiro Passei, Alessandro aí. passei, passei. Aqui, se deixar o carro, ele vai sozinho, ó. Não é, isso é. Mas naquela hora eu Fique à tinha botado ele vontade. pro canto, entendeu? E ele bateu lá na argola de novo. Essa é a vantagem. Passei direto. Tem que dar uma reduzida ali, eu acho. Ai, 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 ai. É que eu consegui. Eita, lasqueira. Tem que ir por conta mesmo. Dá pra ver até dentro do carro. Tá? Dá pra ver até dentro do carro quando você passa ali na parada. Dá, oxi. Dá pra ver tudo, mano. Fui direto. Ai, Se travou aqui, Thiago. Deu uma gerada aqui, cara, mano. já. Agora eu tô com os entornos, vai entender. Ah, então eu devo entrar com outro daqui a pouco. Vou passar daqui. Ai, que lindo aqui agora. Ih, quase! Vai passar assim, força. Engraçado que o vídeo deu certo e não chegou. Oxi, estranho então, mas esse vídeo veio bugado pro time, tá vendo? Chega notificação pra uns e não chega pra outros, mano. Ah, essa aqui é maneira, mano. Mudei de fogo aqui. Obrigado, Gê, por compartilhar aí. Ô, valeu, Gê. Deus abençoe.
segunda volta, hein? Na segunda já? Então tá bem. Opa! Não. Vai me pegar aqui no caminho então. Será, mano? Ah, tô falando, tá? É, a pergunta eu te vendo aqui, ó. Se tiver aquilo que eu tô pensando aqui, ó. Mas eu falei, atropelei já. Ah, tá longe, tá? Tô longe de você. Ô, caramba! Rapaz, não tem checkpoint aqui não. Cadê você? Ai, tô indo. Tinha que ir lá, ó. Conseguisse cair lá, era bom. Tô dentro do tubo aqui, você já passou do tubo? Tô aqui no chão, você passou preto. Por mim então já. Já passou por mim, já não? Oxi! Já passei por você, não passou pelo tubo preto ainda não? Ai, tá dando mortal aqui. Eu não passei por você, já nem vi, mano. É. Ai! Ah, ô, você quem é, Putz? É treta, esse corridinho aqui é treta. Mas é da hora de fazer, é treta, mas é legal. É, só tem um caminho pra fazer, tem que acompanhar. Diferente da corrida que eu vou fazer, que vai ter três caminhos. A que eu vou fazer, eu vou gastar louco, você vai ver. Tem três caminhos, mano, um pior que o outro. Rapaz, ó, capotando. Eu tinha que ir ali naquela parada ali, ó. Você já passou, já deu a primeira volta? Não, ainda tô, nem fiz a primeira ainda não, pô. Ah, então já passei de você já, Alessandro. Já, pô, eu te falei, você passou comigo já. Eu tinha passado já. Eu tinha passado já, pô, tem hora já. Ah, então vou esperar você aqui, pô, não vou nem continuar, não vou nem seguir. A live tava girando aqui, tava agarrando muito. Então você vai tomar NC, pô. É, já tá bravo aqui, hein? Tá vendo? O tio tá se achando aí. Cadê o Cris pra aprender? É, agora o Cris tinha que tá aí, ele sumiu. Aqui, ó. Tô na linha de chegada já, mano. Tô só esperando. Eu esperava você pelo menos dar uma volta, né? Vou apertar pelo menos uma volta pra ver como que é a corrida, senão não tem graça. Mano, sei pra tu, minha live tá travando aqui. Não, pra mim tá. Deixa eu ver. Normal? Não tá girando. Não, pra mim tá. Não, tá indo de boa aqui pra mim. Joga pro canto da parede, pro canto da parede, no canto azul. Fez errado. Vamos voltar lá, volta lá. Inicia lá. Fica no canto. Encosta o carro, não tem uma paredinha azul? Aonde? Ó, sobe aí, vai aí. Vai. Segue o carrinho. Vai embora. Pode ir pra frente, pode ir. Não, pra frente, vai embora. Nem de velocidade, só vai embora. Vai. Esse aqui? Vai em frente, pode ir. Vai normal. Pode ir embora. Pode ir direto, né? É, quando. Ó. Não, vai conseguir. Passar desse aí, ó. Aí, o canto azul, joga pro canto, passa na parede azul. Aí, encosta no canto, no canto. Costa no canto. Nessa parede não tem esse murinho azul aí quando você parou ali em cima? Tem murinho azul, não tem? Joga o carro pro canto e deixa ele sozinho ali no canto. Só isso. Uhum. É, quando você estiver lá, né, cara? Aqui não. Cai lá na plataforma lá. Quer ver, ó? Vai, pode ir. Tem que voltar, né? Eu vou colocar o link do canal do. Minha força. Beleza. Aí, ó. Fica no cantinho azul aí. Encosta na parede. Na parede, já encosta. Ah, você demorou muito, mano. Você quer ver azul atrás de você aí, ó? Desde o começo. Você vem lá do começo, uh-huh. Encostando nele aqui, ó. Mesmo. É. Valeu, Futivo. Pode ir raspando o carro mesmo, pode ir raspando o carro. Você tem que ir mais rápido.
Quando você vê ele ali, você já joga planta ali pra ele desde o começo ali. É, mas normal é quando você subir lá em cima, lá você joga pro canto. Aí, olha lá, ó. Joga pro canto. Aí, vai por aí, encostado. Encostadinho. Uhum. Só acelera, só acelera. Vai mais, só acelera. Você fez, mano. Agora que você viu, você fez. Tá de pegar aqui agora que você viu. É aqui, tá? É, tá certinho, pô. Se no bagulho azul, só acelera. E agora aqui? Só acelera, só acelera. Deixa o carrinho... Não mexe o controle, só deixa o carrinho acelerado, ó. Aí já deu ruim já. Tá travado. Vai, vai embora, vai embora, vai embora. Só acelera, você sai do bagulho, cara. Todo, ó, toda vez que você sai e cai num lugar que tiver esse bagulho de parede, sem encostar, você encosta na parede. Toda vez. Eu tô aqui só de olho aqui, filho. Eu parei aqui perto da minha chegada aqui só tô de olho. Aí, isso. Essa aqui mesmo? Vai, vai embora. É, tudo por baixo, né? Vai embora, vai embora, vai embora, embora. Acelera. Acelera, acelera, acelera. Gostei. Até que fica um bagulho. Costa, sempre encostando na parede, ó. Ô, caramba! Ah, o tubo que eu falei pra você era esse aí, agora que você passou. Foi da hora, hein? Eu nunca adivinhava o que ia ser tudo por baixo ali. Sem palhaçada, mesmo. É costume, costume. A parte mais difícil você passou, que era aquela lá. Agora o resto você faz de boa. Vou esperar você dar uma volta aqui pra não... chato, né? Fica feio, né? Tá feio pelo menos na volta. É, você vai ter que vir dali, ó. E rampar e cair pra cá, vamos ver. Eu tô certo, isso é aqui mesmo. Olha lá. Acho que é ali, ó. Tífero! Tinha desligado aqui o fone aqui, desligou. Desligou, hein? Esse tá lá, mano, parceiro do canal. Aí sim pro Tífero, valeu, irmão. Valeu. Esse aqui é o quê, Thiago? Foi direto? Deixa eu ver onde você tá. Peraí, deixa eu ver aqui. É, o mesmo esquema do outro, você encosta no canto da parede, tá ligado? Mesmo esquema. Esse que eu tinha aqui, né? Mesmo esquema. Deixa eu ver, ó. É, vai lá, você fica no canto da parede. Não lembro, sempre no canto da parede. Macete, tem macete bom. Sempre assim, quando tiver esse bagulho, encosta sempre no canto da parede. Tá vendo? Vai embora. Sempre encostado. Olha lá. Foi igual o Pipo agora. Ó. Tá vendo? Que é corrida automática isso aí, o carro vai sozinho, ó. Aham. Só acelerar. Aqui não, né? Aqui também não, né? Eu tô aqui na praia te esperando aqui, ó. É um esquema. Ela descanta, quando chegar naquela parte lá que você viu que saiu lá, você controla o carro. Da hora, hein? É da hora, da hora, da hora, da hora. Da hora ela é mesmo. Difícil, é da hora. É, costuma. Pegou o macete ali. É, pegar o macete já era. É que nem eu fico fazendo aquelas skill test com os moleques lá. Aí eu já sei mais ou menos como que tem que fazer, tá ligado? Pra ficar mais fácil pra mim. Pra rua mesmo? É, aí quando você rampou lá de cima, lá cai na rua. Isso.
É, porque a gente começa na rua, né? É. Agora faz o São rampar, vai cair na rua. Já tá terminando já. Tá terminando não. A primeira volta. Ah, aí sim. A coisa vai acabar pra você. Vai embora, vem embora, vem embora. Tá aqui. Você vai ver eu indo e voltando duas vezes aí. Aí, ó. Olha você vindo aí. Agora vamos ver se consegue parar de primeira. Agora vai ficar de primeira lá. Vou esperar aqui, pô. Agora você faz de primeira lá. Possível. É possível, né? Possível, agora você faz de primeira. Já esqueceu tudo já? Como é que é? Não, não esqueceu não. Esqueceu não. Eu tenho fé que você vai conseguir. Não, é sacanagem. Acabou de fazer, cara, você não vai esquecer. Cadê o... Eu já tenho pra ver isso, mano. É, né? Vou ter que mandar pra ele aqui, mano. Tá, mas eu vou mandar pra ele do mesmo jeito. Tô nem aí que ele tá olhando. Ele que para de, de trabalhar pra ver isso. Falando. Tem que parar pra ver isso aí. É sempre que ele vai ver isso. Não, não. Aí, ó. Boa. Tô falando que pegou o esquema. É. Mais ou menos. Foi, ó. Foi, vai que dá. É, mais ou menos. Foi. Tô pro chão. Já foi, já. Vai que dá. Eu acredito. Ai, papai. Bom, que acredito. Não fui. Acho que foi. Você vai, acho que vai. Vai sim. É, com a FIFA voadora aqui, o... Frutinho. Chega a rodar no alto. Olha lá. Chega a rodar. Posso botar uma linha. Salve, Mário. Obrigado pela presença aí, Mário. Mito Mário tá aí? Fica aí pra rir um bocadinho aí. Rir um bocadinho? Vai rir bastante, porque não tá aparecendo a mensagem dele aqui não. Autorizar aqui. Pra mim não apareceu não. Agora vai, cara. Agora vai, cara. Agora vai, tem que ir. Vai do jeito que eu falei, vai lá. Escolhendo o carro. Não tem problema não, vai embora. Agora vai. Taca a FIFA aí, ô Frutífero, de novo. Aí, ó, boa. Agora vai. Ó, o comentário do Mario primeiro apareceu no YouTube, não? Tá excluído, sei lá. Tá como excluído aqui. Vou botar pra exibir aqui. Aí, agora apareceu. É, botando pra exibir aqui. É do nada, né? O coisa faz isso sozinho. Depois você clica no nome deles lá, assim, em cima do nome, do celular. Aí coloca de moderador, pô. Aí não é cima disso, não. Dá isso. Salve, Marião. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado pela presença aí. Fortalecer nosso parceiro aqui, ó. Subir esse canal dele aí. Agora vai. Tem que ir, né, pô?
Tem que ir. Valeu, Mário. Ó, não parece não, mas ó, nada a gente tá uma hora de live. É. Só fazer isso aqui. Só... Corrida é treta, filho. Vem que vem, cheguei, hein? Conseguiu? Aham. Boa, garoto. São quantas? 50 voltas? Ah, só essa, é doida? Já é a última já. Tá só esperando você que nem a gente chegar aqui. Só porque você conseguir completar, eu vou deixar você ganhar, mano. Não vou nem ganhar, vou deixar você ganhar. Quanto que completou? Ah, só porque você conseguiu completar. Aí, ganhou, cara. Falei. Boa. Dá uma só. Ah, tem mais uma até, acho que tem mais uma que a gente não fez aqui, eu vou colocar pra gente fazer aqui. Eu vou colocar aqui, vou deixar o Rafa jogar essa corrida aqui enquanto eu for ajudar a Amanda ali com a minha avó ali. Agora você tem que ganhar, hein, mano, tem obrigação, hein. É isso aí, mano. Tchau, Rafa jogando. Arapuã, ligadão em você. E Mesbla, quer comprar presente pra sua família? Compre na Mesbla. Bom, vou colocar qualquer uma dessas aqui. Só vou deixar o Rafa jogar por enquanto. Vou colocar essa aqui, ó. Porque aí o Rafa joga com você essa corrida aqui. Essa aqui? O Rafa! É, coloquei pra ele. E aí joga você, depois eu escolher outra mais profícia pra nós. E ele é bom de corrida, não? Quem, o Rafa? É. Você é doido? O Rafa é bom aonde? O Rafa é bom de corrida, hein? Não é nada. Ele é bom no Fortnite. Pra chamar ele aqui. Ó, tem mais gente aí. Ih! Tem mais gente? Tá bom, hein? Tem mais gente. Rafael, vem aqui. Ó, joga essa corrida aqui enquanto eu vou ajudar o Salvan. Já volto aí, já. Tequila mexicana! Esse é o Mario. E aí, Alessandro Mito? Fala, Rafa, gameplay. Tamo junto. Vamos jogar. Vê se a gente ganha essa corrida aí, né? Faz tanto tempo que eu não jogo... GTA, mano. Também seu pai só deixa você jogar a corrida. É. Também eu jogo muito Fortnite. Deixa eu ver ali. E aí, Frutífero? Suave? Frutífero tá na área. Deb. Frutífero mandou um Deb aí. Tá entrando um cara aqui já. Esperar os caras começar, né? Eu queria ficar lá quietinho. Tá comendo meu filme. Tá entrando o Mito. Mitão nas corridas. Deixa eu ver se tem uns carros bons aqui, ó. Esse aqui mesmo. Será que eu consigo ganhar essa parte, essa corrida? Ah, difícil, né? Tem mais gente, né? O é cara fitou. Mais fácil a gente tomar NC aí. Do que ganhar a corrida. Vou tomar. Todo mundo vai tomar NC. Não tinha botado continuar.
Agora foi. Entrou dois caras aqui, o mesmo cara entrou de novo e outro cara aqui. Cara saiu. Essa foi boa, hein, Gê? Bora. Vou ver aqui. Sobe na nave aqui, Futifo. Aqui é bom, mano. Aqui é top. Deixa eu ver aqui. Aqui a gente ganha, Rafa. Não preocupa, não. Aqui a gente vai ganhar, já. Sabe? Estão se batendo ali, ó. É hora da gente passar todo mundo. Estão batendo um no outro. Começa aqui. Começou? Tá passando esses dois aí, ó. Tchau, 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 tchau. Pronto. Não tô preparando. Já foi, já até. Nós estamos quase campeão aqui, Thiago. Tá? Quase campeão aqui já, e nós? Ah, já somos campeão já, pô. E esse carro? Que carro que eu vou aqui agora, meu Deus? A Rafael que escolheu. Ah, meu Jesus. Vamos aí, né? Vai dar ruim, né? Vai, né? Se eu pedir aqui, desculpa, hein? Eu perdi, eu tenho desculpa. É. Ó, o Renato Rocha. Salve, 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 Renato. Eu também tenho que não sei escolher carro. É, tem isso também. Ó o Renato aí na sua live aí. Salve, Renato. Bem-vindo. Fica à vontade aí. Faz a pipoca, liga na TV, uma escolhi. Live. Esse carro é bom, hein? Ele é um Sultan, mano. É, ele é bom pra caramba, tá todo mundo passando, ele tá um bom que é. Ah, é bom mesmo. Ele tava colado comigo aqui na sala. Tá bom, esse aqui é um carro excelente, todo mundo me passa. Esse aqui é um bom carro pra ficar em último. Aí, passaram aqui também. Ah, não. Pô, tô em terceiro. Tô em terceiro. E foi? Olha o Cris aí, de novo. É nóis, Cris. Voltou, Cris. Bem-vindo de volta. Vem ver as corridas, Cris. É. Passando mal aqui, Cris. Fica aí, ah, essa aqui tá de boa. Tá de boa ainda. A outra era mais da hora. A outra que o Cris tinha que ver. É. Passei um aqui, hein. Eu vou cair na pista, já não sei, mas eu passei um. Nossa, só vê bolinha azul no mapa. Na bola, você tá em que posição? Em quinto. Em quinto, só tem quatro pessoas? Eu tô em quinto. Só tem quatro pessoas. Tem um aqui perto de mim aqui, ó. Tem quatro. Tem nove pessoas? Aqui só... Não, aqui onde eu tô tem quatro. Não, mas jogou tem nove pessoas. Não, mano. A gente não tá na mesma corrida, não. Eu tô em outra corrida. Você tá em outra. Você tá em outra corrida, pô. Ah, eu e Rafa tava jogando junto com o do lado do outro. Eu e Rafa tava jogando junto aqui, pô. Eu tô em outro aqui, então. O cara me passou aqui, velho. Bate! O Rafa deve estar encostando meu carro ali, reduzido aqui. Tá, é outro Rafa, filho. É. E não é esse aqui que não. Terminei em sexto aqui. Eu tô em terceiro aqui, ó. Você viu, ó. Tá vendo? Não é a mesma corrida, não. É outra. Codorna? Tem Codorna também, ô Frutinho. Codorna? Codorna, Frango.
Aí o Cris aí, ó. Esse aí que é o cara. Esse é danadinho. É. Tem que botar aquele áudio dele falando. Puta, é mesmo, você me manda depois. Ele é danadinho. Manda pra mim depois, Cris, esse áudio aí. Faz o áudio, manda ficar dentro. Ai, mano, eu fui lá pro chat cair. Mas você não tá aqui mesmo, não. Ah, não tô falando, tô em outra. Sai fora.